Nu să ne miri mancuși. Nu să ne miri mancuși. Manco nu, ele pengu, mă, ele pengu, ele pengu. Avo pengu, mă, avo ca manco? Avo manco, mă, nu, a mie mo, e manco. Avo domnul e manco. Se ele pengu, e manco. Se, mă, mie manco, e ce zis a fac? Ei, se ele pengu, ele manco. Avo, avo, adi, avo, di mo, e cuse, e ca manco, e pa e mo. Avo pengu, e pengu. Mas então se pem pengu se mo é mango. Se o mango tá preso e o se me mango de pe, então não dá um bato com o assunto para um chaveta. Ok, não corre. Corre para o chão. Não corre. Ali, vai por dinheiro, gula na panca. Manca como fresco nunca mais. A mim vai tu cuidar não é? A mim tá tudo bem assim. Então não vou chaveta, não vou chaveta, chaveta não. Nu corn. Ce dacă tu cu noapă, tu te închizezi cu noapă, mă. Si, nu corn. Nu corn, pepe nu corn. Apoi te rămâi tu cu cum, mă. Si, amin. Apoi gata să-i dă mă băie mâncă. Apoi cu gata să-i dă mă băie piancă. N-am impuri să te pe mă băie pancă. Pam. Ele mâncă cu categoria, vor eu categoria men. Amigo, nu te-a fost zituri cu uza masche. Pamă, nu te-a piscă, nu te-a piscă, nu. Am o piscă, cum nu te-a piscă? Nu mă dă pe pe pușa peși, pușa peși, pușa lini. Am îmi dată pușa, îmi dă pe lini, îmi dă pușa si. Au pică peși. S-au bucat cu mă, că eu am pușa ca ceau mică oasi. N-am chem cu mă. A, bucă o... N-am urasă pe ceau. N-am nu pușa la cop. Burodie cu mă, că eu am urasă. Bucă pu. Aria, ok. Dă-te un nichi, mă, încă te-mi pău, că vergoi. Ok. A, băi, s-o bucă fea, o dă pisca și mă mii. Nu cu muzica. Mi-mi dă pușa cu totul muzica. Flávio, mamãe, é surrundo. Sou abusado próprio. Ah, vou abusar? Demais. Ele que é o primeiro, não cachê, bro. Mamãe, eu sou conviado, moço. Munho conviado. Mami, não menta, tô canto na roça, só através de atrevimento. Será que é atrevimento? É camão. É, mano, bom, tá, tchau, mamãe, usa mais biquíni. Eu vou te outro niqueta. Não, a minha tá tomando arroz pra mim, tá cor. Se muita correr, eu quero tomar arroz. Exatamente. Tu me mango xindaro, me mango atileta. Se mango atileta. Sim. Me mango xindaro. Sim. Esse guarda boi. Se o que tá. Pra me ter vários, mas tem disputo de mango xindaro, mas tem de pena. É bom pena na cabeça aqui de equipo. Não. É que se me deu pena. Rapaz, e os caras? Você duas contra. Aí é? Não, não, deixa gente combater com tudo isso. Aí se vira, mim se finge também. Sou de rapaz de praia, olha o boca tio. Boca tio, mamãe, é como foi o dinheiro de fora. Como foi o do canto logo aí dentro? Em cima de bolha, boca com. Não que se bater a flecha. Eu tô juntando a bagulha. Boca com viva, mim tem peça completa. Au de acord de tine. Au vrut să vă pierd pe piscină. Ce mă te lupi cu Italia asta chine, mă? Poți să faci gata gata. Exact. Apo mi te pierd pe piscină. Să gata gata. Mi te pierd pe piscină. Am gata te pierd. Mă mi se chine, mă. Tu gata să na gata gata. E te chine în gata. Ai o ta mă. E te chine. Manca manca what the fuck te chem. Te pot să ia. Vă voi cu tu. E arba. Am o tu bu bu. O că gude ki. Bunecheri ki bu să ni rata. Da, e sor, că e tu. E, só é que tu que ele rega ontem ele na panela manca muito em pouca vergonha muito em pouca vergonha muito ensinado tô na rosto a mim ensinar na rosto hoje o que é na rosto hoje hoje o que é o que é que música
Nu te-am gândit. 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 Nu te-am gândit
Qui finit arbitre en Il tombe à poil. A mis Tracavel ou Capot. Non, mais qui continue là. Qui finit arbitre en Capot. Et les gens disent au mariage. Vous êtes Tracavel ou Clara ou Tiena Barbaria. Avant la cimetière. La barbarie ou Tracavel. Vous faites le cimetière ou Tracavel. Et quand vous m'avez dit, vous êtes cimetière en 4. Et t'es en boc. Et t'es en boc. Vous êtes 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 en boc. Sexta base. Mora em Interar, pô, minha saíma, minha sinha, minha munda, minha rema, minha pisa. E a minha sexta base, tem que dar. A volta é minha, o mundo com o Zeculinha. Dinheiro que é coitado, que é com o Zeculinha, o que está pari. Mas eu penso um sozinho, ali eu vivi com o Tchum, Interar, que ele Ali pô, também o teu tosse. Sim. Tosse gaiato, pô. Ali pô, masca. Ndia no afgama mafu. Ewa maske popona rosto na bulso. Kau mi zata murgu. Boy prisoner ngamando papi gapish. Manda papi gapish. O maske si shura maske de pingat. Ni koma ngamando papi gapish, o maske ni ken duel se ki stay. Yesiku. No, ngamba ngamu kwaite yo. Na tosi ga ya. Eto tosi ni tare coronavirus ki tare mo te ken prom. Não, A você o nível de ver para a cama, deita na chão. Ele não cama que é flor, que a flor riva se cama, não. E flor riva não cama. Não, não é cama, monta a cama. Boca só, boca está ali. Uma moleque. Eu sou uma pára, choque. Aí, a você não vai querer não ter 50 para a cama. É sim, mas é mentira. Moço, olha a praia, por favor, você não cama, nem como ali. A você olha a praia, não está por aí, tem do cunhão, mãe. Não, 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 não